6h15, eu vou convidar o Glacir Gomes para dar um chego aqui no estúdio da Espaço FM e depois também vamos receber aqui o Fernando Silvestrin, que tá mudando de partido, o deputado Paparico também deve estar chegando por aqui. O Fernando Silvestrin saiu do PSB e se filiou ao PL, Partido Liberal. Sobrados na planta, com duas suítes no bairro Bela Vista, em excelente localização e parcelamento da entrada durante a obra. Entra em contato conosco, Imobiliária Conceito, na República 110. O fone 3268-6621. O WhatsApp é 984-220808. Glacir, vamos chegando, Glacir. Sua mesa já não comporta reunião de família e amigos? A loja Pura Mania tem a solução. Grande variedade de mesas extensíveis e de churrasco de vários tamanhos, estilos e preços. Mesas a partir de R$ 690 para acomodar toda a turma. E se a família for grande mesmo, nada melhor que a mesa prática para churrasco. Vá conhecer essa sensação que só a Pura Mania tem. Na Piero Machado, 607 Farroupilha. Fone 3261-7000. Glacir Gomes está com a gente aqui no estúdio da Espaço FM. Glacir, te agradecer, estamos em conexões com a TV Cidade Canal 14, estamos com o canal do YouTube Rádio Espaço FM, com o Facebook Rádio Espaço FM. Glacir, boa tarde, tudo certo, Glacir? Tudo, obrigado pelo convite. Deu para dar uma descansada, Glacir? Muito bom, né? Tranquilo. Depois do sufoco inicial, tudo dominado já. Bom, esse tudo dominado, vamos já no bate-pronto, claro. depois vem o Fernando Silvestrin, a gente tá em outros tipos de outras matérias. Eu também aguardo a Glória Menegoto, mas a Glória me mandou uma foto que estaria na Unimed, mas ela ligou para a rádio ver quem é que vinha e se ela entraria junto com o Glacir, enfim. Então, infelizmente. Bom, Glória, estamos te aguardando até às 7, enfim. Saúde aí, rápida recuperação. Glacir, a expressão tudo dominado, enfim, tem volta o prefeito Clayton, a manifestação que a gente viu do Paulo Dalzoc, colega de partido essa semana, vai ser cassado. Uhum. Opinião dele, Glacir, você compartilha ou tem volta? Não, desde o início, Rogério, quando eu entrei eu não tinha dúvida, né? Porque a partir do momento que entra um pedido desse com a substância que tinha de informações e de irregularidades na aquisição, né? Por demais já esclarecido, inclusive pela OAB, a gente não tinha dúvida, né? Só que acho que ninguém imaginava que no decorrer a base aliada ia abandonar o prefeito no início, né? Porque aquilo ali foi um abandono. Quando a gente viu na primeira votação que 5 vereadores foram favoráveis ao prefeito, a gente sabia que ia ter um 10-5 ali, né? Que era o suficiente. Agora, 14-0, que nem foi a última, realmente surpreendente, né? A leitura que o senhor faz é que foi um pulando fora do navio aí. Eu acho que o barco está afundado já, né? Eu acho que já era, né? E a situação que eu também não imaginei seria essa que está acontecendo hoje na prefeitura, né? O prefeito é um ex-prefeito, para a maioria, né? E ele consegue ainda ficar mais um pouco para não sei fazer o que agora, né? E acho até que se ele saísse agora, ele ia facilitar o andamento normal das coisas, mas principalmente acho que ele poderia até dizer que ia sair como vítima, né? Porque se ele ficar até o fim, ele sabe que vai levar chumbo, né? Eu realmente me surpreendi com esses dois fatores, né, Rogério? E a surpresa maior também, eu acho que foi ter o aval da OAB, né? A partir do momento que a OAB avalizou, aí sim a gente teve convicção plena de que não ia ter volta, né? Quando eu soube a notícia, logo em seguida que a OAB ia entrar, a gente ficou muito tranquilo, porque, desde o início, né, Rogério? A documentação era muito clara, muito farta, né? Muito bem especificada as coisas, né? E desde o início eu venho dizendo, né, Rogério? A gota d'água para mim foi os 13 milhões, né? Os 13 milhões para mim foi a gota d'água. Eu tenho certeza que se me viesse para mim somente o terreno numa outra situação que não tivesse essa bagunça aí dos 13 milhões. Vocês viram o software da plataforma? Exato. Eu talvez nem teria entrado. Talvez nem teria entrado, porque realmente o terreno não causa prejuízo para os terrenos, né? O poder público, apesar de ser mais um elefante branco que ele queria começar, né? Do lado de um elefante branco morto já, né? Então, realmente, não vejo grande coisa. Mas o prefeito realmente, no fim, estava querendo fazer coisas ali que a gente nem sabe o real motivo disso, né?
Dois pedidos de impeachment tramitando na Câmara Municipal. Só um detalhe, o Glacir Gomes sugere ao prefeito Cláudio que renuncie. Eu acho que é melhor para ele, né? Ele tá sangrando no dia a dia, né? E prejudica a Farroupilha? Eu acho que sim, um pouco sim, né? Apesar que o Pedroso, ele deve estar... Eu acredito muito no Pedroso, já falei isso desde o início, né? Acho que o Pedroso vai tentar fazer tudo que ele não conseguiu implementar durante a gestão dele, né? Que até aquele dia aqui que nós conversamos, eram parceiros, bababá, e o Clayton realmente traiu mais um escudeiro dele na última hora, né? Eu nunca vi o Pedroso vir aqui nesses microfones e dizer alguma coisa que deixasse dúvida da parceria dele com o prefeito, né? Mas assim, o prefeito o Pedroso é um político antigo, um político experiente, e eu tenho certeza que ele vai agregar, ele vai fazer tudo aquilo que o Clayton não fez. É o forte candidato da situação, né, Rogério? Eu acho que o Pedroso é o homem da chapa da situação. Viajando numa ideia, sim, do Pedroso assumir. Vai viajar, isso não é viagem. Tá, isso, mas digamos, mas tudo bem, Pedroso assumindo, ele pode concorrer à reeleição? A prefeito? Eu não vejo problema nenhum. Né? Porque de repente, digamos, que o prefeito renuncia, embora o Fabiano Pico disse que ontem, frente a frente com o prefeito garantiu que não vai renunciar, atendendo recomendações do advogado, enfim, o Fabiano passou a informação ontem, o Piccoli. Digamos que o prefeito seja cassado, um processo, digamos, que vai durar 3 meses, embora ontem mesmo os vereadores da situação disseram que não vai demorar 3 meses. Digamos que o Pedroso assuma. Ele vai poder concorrer Eu não vejo problema, né? Quem não podia concorrer era o Clayton, tá, né? Clayton, que já era prefeito. Pra ti, hoje, a leitura do dia que o Pedroso vai ser o nome... Eu tenho certeza disso, porque ele vai agregar tudo que ele puder, ele vai chamar todas as entidades, ele vai fazer aquele meio de campo que ele sabe fazer, né? E ele vai tentar mostrar que ele era o cara nesse período aí de 6, 7, 8 meses, sei lá, né? Assim, pessoa ideal para responder uma pessoa que formulou o primeiro pedido da história de Farroupilha e aceito pela Câmara e já está tramitando. Pedido de impeachment, de cassação de um prefeito. Para quem diz que é perseguição, que é... A palavra golpe não foi utilizada em Farroupilha ainda, pelo menos não ouvi, mas que não é motivo para caçar um prefeito, que são coisas pequenas, que o prefeito não teve envolvimento com algum problema de dinheiro, enfim. Qual é a resposta? Existe algum crime? A OAB disse a palavra ilegalidade cometida. A ilegalidade é muito clara desde o começo. Se não precisasse autorização da Câmara, nós não precisaríamos ter mais esse gasto com 15 vereadores, com quantos assessores, com todo o aluguel, com todas as despesas. A Câmara serve para fiscalizar e legislar. E essa fiscalização realmente passou no primeiro momento. Eu acho que os vereadores também erraram ali em liberar os 10 mil, que eles acham que é normal, mas liberar 6 dias depois mais 890 já ficou duvidoso, né? Mas a partir do momento que foi levantado, eles não tinham outra saída, Rogério, porque eu disse desde o início, o meu primeiro pedido, inclusive, era ver a possibilidade, para passar para os vereadores a responsabilidade, né? Porque eu sou um cidadão comum, eu não conheço todas as leis, a gente interpretou no primeiro momento ali e viu que não tinha dúvida, mas tu sabe, sempre fica aquela dúvida da interpretação da lei e tal, que é um julgamento político e tal, né? Mas é assim, ó, para quem diz que não é a hora, eu digo que a hora é toda a hora de se cumprir a lei, né? E a lei não foi cumprida, então quem assumiu o risco foi o próprio prefeito, né? Se ele assumiu o risco sabendo que ele teve, inclusive, alguém que disse para ele que não deveria fazer, ele acabou fazendo, a responsabilidade é só dele, né? Então, esse negócio dele ser respeitado pela votação, se eu tivesse sido eleito com 98%, eu entraria igual. Ele não cumpriu uma lei, e se não cumpriu, o impeachment é um motivo para afastar ele, né? E para quem diz, não, mas não é motivo, é coisa pequena. É que as pessoas, de repente, não gostam de seguir. Eu acho que sim, Rogério. Eu acho que desde o tempo da lei do Gerson, né? Desde o tempo do Maluf, né? Que rouba mais fácil, que se criou no Brasil aquilo. Não, mas ele roubou, mas ele fez. Não estou dizendo que o Clayton roubou, estou dizendo que ele descumpriu a lei literalmente. A palavra ontem, mas uma frase do João Fernando Silvestrin, que defendeu literalmente a permanência contra o impeachment. Não tem motivo, ele não vê motivos para um prefeito ser cassado, para impeachment o prefeito. O João, pela tradição dele, por ser um PT, por defender as coisas que o PT fez. Se eles defendem que o Lula é um homem sério, me dirá o Clayton, né, que não tem nada até aqui de
de que ele botou a mão em alguma coisa, né? O que se fala nos bastidores é que 13 milhões a gente não sabe para onde é que vai esse dinheiro, né? Porque é muito dinheiro, né, Rogério? Isso aí não tem cabimento, esse software foi por demais falado e ainda se comenta hoje ainda que ele disse que ia cancelar, mas não moveu ainda. Seria importante, né? Até, Gracir, acredito eu, que a prefeitura viesse, o prefeito viesse a público de esclarecer, porque aquela reunião com as entidades foram duas informações para a população, que estaria voltando atrás do software, da plataforma, como chamam, e também dos terrenos. A informação ontem que a OAB passou, junto com o Fabiano Pico, que é vereador da situação, de que tudo continua. Continua. O terreno é da prefeitura, não vai ser devolvido. Já escriturado. E também o software veio a informação que já teria sido pago, talvez a segunda. É, a segunda tem muitos comentários que o prefeito está tentando pagar ainda, né? Aí realmente, acho que se realmente acontecesse isso, acho que ele teria que se mudar da cidade, né? Porque não é possível, né? Depois de dizer, apesar, né, que nem tu comentou no início, que o prefeito disse que não vai renunciar, quem é que ainda acredita no prefeito? Ele diz uma coisa hoje, no dia seguinte ele muda, depois vem e pede desculpa, botando a culpa nos outros, né? Botou a culpa até no Bolsonaro, né? Então é lamentável, sim, esse vai e vem do prefeito, né? Deixa eu misturar um pouco os assuntos. Ocorrendo nesse momento a manifestação da UAB na rodovia, no distrito industrial de Farroupilha, na 122, aí com a 453, reivindicando melhorias, enfim. E coincidentemente hoje a assessoria de deputado, no caso a deputada França, mandou uma foto com os deputados da região, com o Eduardo Leite, que anunciou a semana passada aqui de que já assinou ordem de serviço. É isso que deixa a desejar a credibilidade dos políticos, né, Rogério? Eles querem surfar sempre em cima de um fato que não tem por que fazer isso, né? E outra coisa, onde tu levantou aqui o salário do Adamoli, né, que era o primeiro-ministro Kraut e agora é o primeiro-ministro da primeira-dama, o cara receber 100 mil reais num mês, pode explicar o que quiser, né, mas não tem explicação, né, Rogério? Então, realmente, enquanto nós não tiver políticos sérios para mudar as leis, não adianta fazer uma comissão, que nem a primeira-dama aí do município e agora a deputada, vai participar de uma comissão para ter ética na... isso aí é balela, né? Balela em cima de balela. Né? O detalhe para hoje os deputados estaduais, para quê? Em termos de retorno para nós, a população? Quase nada, né, Rogério? Quase nada. Não se vê, né? O próprio Wes foi um deputado batalhador e tudo, né? Pelo tempo que ele fez, e até participando de governo no qual era a mesma sigla, ele não conseguiu muita coisa, né, Rogério? E eu vejo assim, ó, o que precisa é mudar leis. O que precisa é fazer com que o Estado tenha valor para investir onde precisa. Eu acho que estrada não é mais dever do governo, porque ele não tem capacidade. Eu acho que tem que privatizar isso aí, sim, com pedágios, mas com pedágios que sejam de valor acessíveis. Santa Catarina se paga R$1,90 para deslocamento, com boas estradas, com estradas duplas que precisa na subida da serra. Cai duas, três pedras ali, fica quanto tempo a estrada fechada, né? Então eu acho que tem que mudar é a forma de fazer política, parar de surfar e fazer mais leis que beneficiem o usuário final. Já estou na recepção aí, Fernando Silveicen já é do PL, Partido Liberal. Ele não tinha outra saída, né? O senhor continua afirmando e reafirmando que se o Fernando Silveicen for o vice do Partido Progressista, que deve ser o Fabiano Feltrin, o senhor não colabora com o Fabiano? Sim. Por quê? Já falei para o Fabiano, já falei para o Silvestrin e continuo dizendo, né, Rogério? A nova política é a nova política. O Fernando, ele participou até ontem dessa administração. Então, eu acho que para o próprio Fabiano, assim como pegar o Silvestrin de vice ou alguém do PMDB, ele vai cair naquela vala comum que, mas é os mesmos de sempre. Então, eu acho que o Fabiano tem toda a condição, pelo momento dele, né, de ser um candidato sozinho, único, né? Eu acho que isso aí, o cavalo está encilhado e pronto para ser montado e fazer a melhor administração, que eu hoje confio nele nesse sentido, né? Hoje, falando em pré-candidatos, deixa eu fechar a curiosidade também para ti, na tua bola de cristal aí, quem é o vice do Progressistas? O vice vai aparecer ainda. Não apareceu? Ainda não. E na tua...
na tua avaliação, vai ser um nome completamente diferente? Eu acho que sim. Para ser uma nova política, uma nova administração e mostrar que é uma nova forma de fazer política, tem que ser alguém que não tenha esse ranço anterior. O Fabiano não pegou esse ranço anterior, porque ele transitou ali muito pouco, né, na área da administração. Ah, mas ele foi o vice do MDB. Exato, por 4 anos, mas sabe que o Barreto era gerentão e não, né, eu nem me lembro se o Fabiano assumiu alguma vez, né, uma vaga lembrança, assim, né, mas eu acho que o Fabiano está muito preparado, está muito motivado, né, eu acho que vai fazer uma excelente administração. Mas vai ser do MDB? Eu acredito que não. Mas o MDB aí diz que não vai ajudar com a sua força. O MDB tem que blefar até o fim, né? Porque ele é um partido forte, um partido que, apesar de ser um ranço antigo, tem nomes muito bons, né? De um modo geral, uma militância muito grande, que eu não sei se ainda é aquela militância de antes. Os votos do Boeso já mostrou que caiu bastante, né? E não é só pelo desgaste do Boeso, é porque não houve assim uma militância maior também, né? Mas eu acredito que o Fabiano Feltrin está preparado e está muito convicto que ele tem que fazer uma nova política. Porque... O que é a nova política para fechar, Graciel? Essa política antiga, de só cargos e salários, só movimentar todo esse valor que hoje é de 330 milhões só para pagar funcionários, para pagar CCs, para pagar aluguéis, enfim, essa máquina pública inchada, né? E desde as primeiras conversas que eu tive com o Fabiano, sempre foi isso. É, enxugar e devolver para o contribuinte os impostos pagos. Isso é enxugar, é dar retorno para o contribuinte, né? Nós estamos cansados de pagar. Se paga o IPVA, se paga IPTU, se paga estacionamento no centro, que agora vai ampliar um monte ali, os comerciantes tudo reclamando, né? Então, assim, ó, é de cima para baixo sempre, né? É multa da guarda municipal, é do cercamento, é sempre cercando o contribuinte de uma maneira como era feito antigamente, onde os vassalos trabalhavam para o rei e quem não trabalhasse ia para a forca, né? Hoje a forca nossa é estrangular o bolso, né? Então, eu acho que isso aí tem que mudar. Levantou o assunto, os comerciantes estão reclamando que a informação que se tem é que as entidades, foi um pedido dos comerciantes ampliar a área de rotativo. Eu não acompanhei essa parte das entidades, né? Mas o que eu vejo é que, por exemplo, a Rômulo Noro, que é onde era um grande desafogo do estacionamento, vai ser área azul, né? Então ali vai complicar, porque quem tem que ficar o dia todo ali fora, vai lá para pai e filho, já começa a ir longe do centro, né? Enfim, eu acho que não tem volta isso aí, né? Mas poderá ter volta no novo governo, né? Tudo é possível, né? Glória acabou de chegar. Que bom. Eu gostaria de um frente a frente, mas enfim, deixa para a próxima. Eu fico tranquilo se... É que vem agora o paparico, enfim, vai faltar temas aqui, vai faltar... Não sei se ela topa vir, mas o Glacir, então, o espaço está aberto, por favor, tá aí. Bom. Porque eu quero ver frente a frente teus também aqui, só que muita gente nega, isso que é o detalhe, tá? Não sei se é coragem, que é, se é no medo de não ter o que responder. Rogério, eu sempre lido com a verdade, desde sempre, né? E dou a quem doer e isso eu não me afasto, né? E as pessoas sempre dizem, mas por que que eu estou me metendo nisso aí? Porque eu sou um cidadão que gosta de me meter. E acho que tem esse direito, né? Escolhi Farroupilha para morar, essas broncas que eu assumi, eu não me arrependo de nenhuma, pelo custo que eu tive. E vou continuar assim, Rogério. Vou continuar metendo o bedelho aonde acho que devo meter. Assim, muito obrigado. Qualquer novidade, nos informem, por favor. Estamos à disposição e não tenho nada contra a Glória, só acho que o cavalo dela já passou encilhado. Não, Glória, tempo. Vem aqui um pouquinho. Se a Glória topar, vem aqui. Dá um oi, daí a gente faz uma matéria rapidinha com a Glória. Se a Glória topar aí, só para dar uma resposta, não ficar. Parece que eu não estou querendo colocar frente a frente aí. Se a Glória não quiser, fique à vontade, mas pelo menos dá um oi aqui e dá um toque, fala na frente dela. Pizza e burger, deixa eu liberar rapidinho, pizza e burger, sem frescura no Farra, Farroupilha e Garibaldi. Associação dos Centros de Compras da Serra, a Secors, estará apresentando os lançamentos da coleção Outono e Inverno. O desfile é diferenciado para lojistas e vai acontecer no Clube Santa Rita, terça e quinta-feira que vem. Glória, eu vou conversar contigo em seguida aqui, só dá um oi pessoalmente, parece que a gente não quer vocês se encontrarem aqui. O Glacir tem uma frase, repete aí, que o cavalo da Glória passou? Acho que sim, faz 4 anos, ela podia ser prefeito hoje. Só deixa eu liberar aqui rapidinho, repete aí, Glacir, por favor. A Glória perdeu o cavalo, sim, eu acho que ela ficou tempo demais com essa administração.
E até entendo que as defesas que ela fez agora era para defender a posição que ela tomou durante esse período, né? Se há 4 anos atrás ela tivesse escolhido ser candidata a prefeita, ela poderia ter ganho a eleição e ser a prefeita hoje e tentar a reeleição, porque trabalhadora ela sempre foi. O problema é que defender o indefensável, como ela fez nos últimos tempos agora, eu acho que não justifica, né, Rogério? Não justifica. Como é que a Glória vai explicar, a Glória? Há uma semana atrás tu disse que o prefeito está certo, que o prefeito é isso, e uma semana depois você disse que ele tem que renunciar. Oi, Glória! Boa tarde a todos os ouvintes da Rádio Espaço, boa tarde, Rogério. Quero cumprimentar o Glacir, um amigo que a gente construiu lá atrás e que, para mim, continua sendo amigo, porém, algumas coisas da política faz com que a gente se afaste. Ele fala aí que o meu cavalo passou já, que já passou encilhado. Eu digo que não, eu digo que o cavalo, eu ainda não montei no cavalo certo, mas eu agora pretendo montar, logo mais ali vou montar. E digo mais, se o meu cavalo passou encilhado, ele tem que lembrar muito bem o porquê. Quantas promessas eu tive de outras pessoas, de outros entes políticos, os quais a gente poderia montar o cavalo junto, e fugiram da raia. Eu não fujo da raia, tanto não fujo que estou aqui nesse momento, Rogério, juntamente com o Glacir, que também acho ele um homem honrado e um homem que procura fazer com certeza o certo. Às vezes a gente erra na política, eu também erro, né? Mas eu acho que todo mundo que está na política procura pelo menos seguir a rota certa. Glória, pré-candidata a prefeita? Eu fui lançada, inclusive, como pré-candidata a prefeita pela Rede Sustentabilidade. Ontem estive, até mandei uma foto para ti, estive em Canoas, porque no sábado nós tivemos uma nova eleição da Rede Sustentabilidade no estado, e graças a Deus nós conseguimos manter aqui em Farroupilha o porta-voz estadual. Hoje é o Dr. Carlos. Antes era a Fernanda e hoje é o Dr. Carlos. Carlos do quê? Carlos Cruz, né, o advogado. E a vice-prefeita Gisele Wecht, que é de Canoas. Então nós estivemos lá ontem e a Rede Sustentabilidade, ela tem sim, no mínimo 5 candidatos, pré-candidatos no estado, onde vão trabalhar muito em cima desses 5 pré-candidatos. E graças a Deus um deles se chama Glória Menegotto. Vou trabalhar para isso, claro, Rogério. Estamos numa administração hoje, a qual eu respeito, porque aí que está, o Glacir, ele está correto, muitas vezes dizer, mas tu está defendendo, mas eu defendo aquilo que eu faço, Glacir. Aquilo que eu acredito, eu defendo, e defendo muito. O meu trabalho que eu fiz, tanto na saúde, que todo mundo muitas vezes até critica, Glacir, mas você sabe disso. Os 6 postos de saúde passaram nas minhas mãos. 1 ano e meio e eu consegui fazer 6 postos de saúde lindos e maravilhosos, novos, que é dessa administração. A UPA, que todo mundo fala, a gente fez. Eu queria que eu devolvesse o dinheiro que veio do governo federal. Eu não poderia devolver todo aquele dinheiro. Hoje nós temos aí um prédio que está ali. Mas é um elefante branco? Não sei. Não sei, daqui a pouco o elefante branco vai servir para outras administrações, talvez, se não é possível fazer nesta. Entendeu? Então, o trabalho eu fiz, agora mesmo na habitação, Rogério, que eu estive. Olha bem o trabalho que eu fiz. Poxa vida, trabalhei. Ontem à noite tivemos a primeira reunião forte, onde tem 70% já das obras construídas no 1º de maio, de 220 apartamentos. Fizemos 8 editais. Ninguém acreditava, Glacir. Ninguém acreditava, mas eu acreditei, eu lutei, eu fui firme. Então eu tenho que acreditar, eu tenho que defender aquilo que eu faço. Por exemplo, hoje de manhã, 6 horas da manhã, eu estava já de pé, lutando pelas pessoas, e eu vou te dizer, Rogério, eu consegui sair 3 horas da tarde na corrida para fazer um exame que tinha que fazer em Caxias, porque, olha, hoje mesmo, eu sou como vereadora, eu não estou secretária, não estou nada, mas eu te digo que eu atendi mais de 6 ou 7, 8 pessoas que eu atendi,
referente saúde, referente educação, referente obras, enfim, as pessoas me procuram. Procuram a ti, porque não adianta procurar o secretário e a secretária. Eu dou resposta, Rogério. Eu dou resposta. Não, eu dou resposta. Eu falo de mim, Rogério. Eu quero te falar de mim. Eu dou resposta e as pessoas estão ouvindo. E elas podem dizer para ti, podem mandar aqui pelo WhatsApp. Porque eu dou resposta na hora e faço acontecer. Mas tem que fazer uma pergunta para a gente poder encerrar aqui depois. Que a Glória é trabalhadora, não tenho dúvida, Glória. A pergunta que eu te fiz é essa. Pode dizer que eu respondo. Como é que numa semana tu defende e na outra tu volta atrás? Isso é ter ideia e mudar de ideia? Não, não voltei atrás. O prefeito renuncia ou não renuncia na tua visão? Exatamente, eu quero te dizer, não voltei atrás. Eu acho que é para isso que nós estamos aqui. Não voltei atrás, Rogério. O que que aconteceu? Houve duas novidades aí. Uma das novidades, até anotei aqui, uma novidade foi a nomeação de um fiscal para ocupar um cargo de procurador-geral. Todo mundo sabia disso. Todo mundo sabia, mas eu não tenho conhecimento necessário desse ato. Não tenho esse conhecimento. E eu votei para que a gente possa ter esse conhecimento mais aprofundado. Então, eu votei favorável para que a gente possa ir buscar, fazer um processo. Nós temos aí agora as comissões que vão fazer. E outra delas foi o decoro, a quebra de decoro numa entrevista que foi feita aqui através da Rádio Espaço, que ninguém, Glacir e ouvintes, ninguém está... Olha aqui, eu posso dizer que amanhã eu posso errar também. Já até errei muitas vezes aqui, Rogério. O prefeito já errou fiz muitas errado. Vezes, né? Já errei muitas vezes. Não, o prefeito errou muitas vezes. Bom, mas aí que tá. Mas se nós formos olhar, você falou a receio do Bolsonaro. Um cara que eu votei e que me criticaram, mas eu votei nele. Bolsonaro, não é bom mas falar só porque nesse não, microfone eu quero, que nem eu falo, tinha levado. Só porque, não, calma aí. Exatamente. Tá gravado. Mas eu, logo depois, eu falei o que eu sentia, porque não era isso que eu estava sentindo. Glória, o teu problema de tempo. Eu sei. Glória, é o seguinte, querida, me responde o que o Glacir perguntou. Glória, o prefeito renuncia ou não renuncia? Olha, eu pedi a renúncia, eu pedi para que ele renunciasse, porque eu acho que ele tem que manter a honra dele, o trabalho que ele fez. Eu te digo, Rogério, as 500 obras que esse prefeito fez, poucos prefeitos, e olha que foram bons prefeitos que passaram no nosso município, mas poucos prefeitos, e eu estive presente nessas 500 obras que já foram entregues. Aí eles dizem assim, agora mesmo, essa semana aqui, fizeram aqui, eu nem sabia que iam fazer, porque tem coisas que a gente acaba não sabendo. O asfalto aqui, quando cheguei de manhã, não pode estacionar aqui porque tem asfalto. É esse prefeito que nós queremos dar impeachment. Aí eles dizem assim, fazem um pouco de asfalto e já vão inaugurar. Bom, ele inaugura aquilo que ele faz. Então eu quero dizer assim, pela honradez dele que eu pedi, Rogério, quero aqui declarar, não é minha vontade, sinceramente não é minha vontade. Eu acho que ele não deve, eu pedi para ele renunciar, mas não é a vontade minha nesse momento aqui. A partir do momento sinceramente, que a base não é aliada, minha vontade. Glória, não apoia aliada. Mais ele vai Bom, fazer o que na prefeitura? Alguém está respeitando ele como mas prefeito mas hoje? O senhor diz que a base aliada não apoia mais ele, mas como é que o senhor tem essa... Pela votação. Não, só um pouquinho. Como é que o senhor tem esse dizer aqui e a profundeza dele? Por quê? Por que que a base aliada não apoia ele? Não é que não apoia ele. A base aliada votou para que fosse visto o ato, o processo. O que eu defendi naquele dia foi a honra dele, veja bem, a honra dele. Agora, dizendo o ato, dizendo que nós tinha verdade no processo. Você falou que tinha verdades no processo, que não era verdade, que tinha que falar a verdade. Você falou várias vezes. Qual? Tá filmado, né? Na primeira, no teu? É, no primeiro lá. O que que eu sinto que não tem verdade? Foi endossado pela OAB, sim, né? Mas então, aí que tá. Que bom que nós estamos juntos, frente a frente. Eu tava ansiosa por isso. É mesmo? Sim, tava ansiosa. E o Rogério proporcionou esse encontro. É. O que que eu sinto que é em verdade? Não é que seja em verdade. Sim. É um ato que nós temos que ver, aprofundar ele. Por exemplo, eu aqui, sinceramente, quero dizer que eu acho, sim, tenho certeza, plena certeza, que a lei federal, ela se sobressai à lei municipal. Agora você vai dizer assim, mas então precisa de vereadores? Eu quero te dizer que, já puxando para outro assunto, eu acho que tem que fazer, sim, uma reforma, mais uma reforma administrativa, agora, nessa gestão aqui.
E eu estou propondo isso ao prefeito. Ele tem que diminuir salário, sim, de secretário, salário dele, do vice-prefeito. Os vereadores têm que entrar para diminuir o salário, mas não é diminuir pouquinha coisa. 40%, de 30% a 40%. É, isso é campanha, né, Glória, daí já, né? Porque é fim de mandato, sim. Ah, é? Tu acha por que alguém que está já em campanha, que você sabe, vive dizendo que vai fazer isso? É campanha, vai fazendo, só resta isso para ele, né? Ah, não, vai fazer. Por que não fez quando estava exatamente, lá? Exatamente. As pessoas têm que fazer quando estão. Esse é o problema. Até é ontem isso que eu era quero dizer. Coisa, as pessoas têm que fazer quando estão. Eu quero que corte da minha carne quando eu estou. E não depois quando, ó, eu não vou mais de candidato a vereador, agora eu quero que o vereador ganhe a metade. Eu não vou mais de candidato a vereador, agora eu quero que tenha 10 vereadores. Não, não é assim. Eu não vou ser candidata a prefeita, então eu quero que o prefeito ganhe metade, 50%. Não é bem assim. Glória, se eu sou candidato, é aí que eu quero. Vamos voltar para hoje. Hoje o prefeito renuncia. O prefeito renuncia ou não? E se tem clima para o prefeito continuar mais 60, 90 Bom, dias? Bom, se ele renuncia ou não, eu não posso te dizer agora nesse Mas momento. Mas tu tem essa sensibilidade de dizer para quem está nos ouvindo? Olha, ontem eu ouvi o que foi líder de governo por vários tempos. Mas tu não conversou mais com o prefeito dizendo que ele não vai. Dias? Não conversei, porque eu estou na corrida. Eu estou te falando, estou na corrida, não e conversei. E o prefeito está viajando bastante também, pelo também que não fala. Sei, eu não já contratou não dois sei. Advogados, né, Rogério, agora para substituir, né, um de agora, se ele vai Cuiabá, renunciar ou não, isso é ele que vai decidir. Se ele vai renunciar ou não, ele mas que vai mas o teu sentimento, o que eu tu penso, acha? Eu acho que não, acho que ele não vai renunciar, porque ele é um vai homem até que vai até o final. Ele vai até o final e vai ver realmente se realmente está errado. Ele vai pagar, a gente tem que pagar pelos nossos erros. A Câmara vai ter maioria para absolver o Clayton? Hoje tem a maioria? Hoje a Câmara, o Clayton tem a maioria hoje. Agora, maioria a forma que eles vão votar, não sei. Para pedir, para que a gente faça o processo, todos foram favoráveis. Na primeira não foram, mas na segunda todos foram favoráveis, que demonstra que os dois processos vão intermediar juntamente. Mas para liberar ele não tem maioria hoje, né, Glória? Bom, eu até vou te dizer aqui, ó, através da Rádio Espaço, eu votaria para liberar ele. Olha bem. É um julgamento político, né? Tá vendo? Eu votaria para liberar ele. Ele não cometeu nenhuma ilegalidade. Eu acho... Não, aí que tá. Eu estou dizendo que eu votaria. Agora, se houver ilegalidade de fato e o ato for comprovado, de fato, aí é diferente. Hoje, eu quero te dizer que eu sinto que por muitas coisas mais, não aconteceu nada aqui em Farroupilha e em outras cidades também. Muitas coisas muito maiores. Agora, eu quero te dizer assim, fatos políticos é ano de eleição. Esse é um outro fato político. Mas se provarem que teve ilegalidade, a senhora vota pelo impeachment no Clayton? Se provarem que teve ilegalidade real, sim. Nassir, muito obrigado, bom Brasil, veio no horário. Glória, se puder na próxima, com mais tempo de conversar, que eu estou com o pessoal do PL aí. Mas eu te agradeço, Rogério, essa oportunidade. Saúde, obrigado que tu mandou até a receita. Obrigado, aí. Então, Rogério. A receita não, a consulta aí. Isso, Rogério, obrigado. Eu quero te dizer que eu não fujo da raia nunca. E olha, meu cavalo não passou encilhado não, hein? Passou e já está cansado, Glória. Tu vai me ajudar ainda. Eu só tenho um assunto aqui rapidinho, Glacir, só uma não resposta fora, aqui, deixa não. Eu pegar. Deixa eu pegar rapidinho aqui, que é da assessoria da Francis, da deputada Francis. Sim. Só um pouquinho aqui. Tem o nome? Não, é o assessor de imprensa. Uhum. A reunião, vamos esclarecer, exclamação. A reunião com a coordenadora já estava marcada há mais de um mês para entregar esse relatório com as reivindicações da população da audiência pública que foram feitas ainda em 2019. Então não há intenção nenhuma de surfar em onda, mas sim resolver o problema da população. Muito bem, é o que ele acha, não é o que a maioria da população acha. Acha que estamos surfando nas ondas para dizer que funciona e até agora não funcionou nada, os buracos continuam, né? Bom, Glória Glacir, muito obrigado aí. Eu que agradeço. Obrigado, gente, até já. Pessoal do PL, vem para cá voando para aproveitar esse tempo. Borfar Corretor de Seguros, Supremo, obrigado, Glacir. Glória, obrigado aqui. Obrigado, Glória. Qualquer novidade, por favor, aí. Na próxima, com mais tempo, Glória, até para abordar de outros assuntos aí. Obrigado, Glória. Empório Nova Aliança, Borfara Corretora de Seguros e Suprema Eventos. Pessoal do PL vai ter um tempinho legal para falar, não chegar no horário, também é importante. Eu falava há pouco que a Secos promove para terça-feira que vem e na quinta. Por favor, pessoal do PL está chegando. Um grande encontro. Farroupilha vai lançar a moda
o outono e inverno para o estado e para o Brasil inteiro. Semana que vem, 19h30, terça e quinta, no Santa Rita, a Secoras, Associação do Centro de Compras da Serra Gaúcha. Fernando Silvestrinho está com a gente aqui no estúdio da Espaço FM. Deixa eu colocar aqui, já estamos no ar também, estamos no YouTube, Rádio Espaço FM, estamos também no canal do Facebook, canal Facebook, YouTube e também na TV 14 e TV Cidade aqui de Farroupilha. Deputado Paparico está por aqui, o presidente Balsani, também o Sérgio está com a gente. Paparico, boas-vindas aí, por favor. Deixa eu ouvir primeiro aqui a tua primeira manifestação, pelo menos aqui na Espaço FM agora, ao vivo e a cores, também, só me ensinar, é o Sérgio Barbachan. Assessor do Giovanni Cherini. Ótimo, que eu tava cobrando, porque o Cherini não veio hoje, o Cherini tá aqui, ao vivo e a cores. Tá em Brasília. Mas vem, vem pra cá. Fernando, o teu de uma primeira manifestação no PL, o que que dá pra esperar do Fernando, o que o Fernando espera do Partido Liberal, por favor, Fernando. Senhor, por causa do tempo, sem maiores... rápido, né? Por causa do tempo, mas primeiramente agradecer, Rogério. Eu quero dizer que existia a expectativa da mudança do partido, sim, existia, né? E hoje eu tô confirmando, né? A minha filiação no PL, me desfilei hoje de manhã, né? Do PSDB, um partido onde... PSB. Onde que tem uma gratidão muito grande, né? Então, entreguei o pedido hoje de manhã pro nosso vice-prefeito, Pedro Pedroso, que é o presidente do PSB aqui de Farroupilha. E agora, a parte da tarde... Sem brigas, sem rancor, eu saí com um bom relacionamento. Eu tenho uma amizade muito grande com todos, uma admiração muito grande, até porque eu ajudei a fundar e idealizar esse partido. Então, agora a gente está procurando um novo projeto, né? É uma nova fase da vida. A vida é assim, né? Então, estamos construindo um partido aqui gigante aqui em Farroupilha, né? Então, nós estamos com a nominata de pré-candidatos aí gigante. Vamos colocar 23 pré-candidatos, né? E quem sabe nós vamos ter o nosso pré-candidato a prefeito, vice, e né? E é o senhor, porque o Balsani já te lançou semana passada. Quem sabe, né? Então, Balsani, obrigado pela presença aqui, o presidente Balsani. Deputado também, o Babaxé, entra na conversa. É o pré-candidato sem rodeios, é o pré-candidato? É o pré-candidato sem dúvida nenhuma, é o nosso pré-candidato a prefeito. Mas aquela pergunta de sempre, que pode ser um pouco agressiva, mas é um candidato para ser... pré-candidato a prefeito é um pré-candidato para negociar com outros partidos para, no máximo, ser vice? Oficialmente, candidato a prefeito. Pré-candidato a prefeito. Pré-candidato Fernando, para ti, agora com mais tranquilidade em falar, porque o senhor teve também uma questão de respeitar o partido que o senhor ajudou a criar aqui em Farroupilha. A vontade é de concorrer a prefeito, e uma expressão que o senhor disse: o prefeito, o partido, já com candidato a prefeito, já nasce gigante, já tem, mas, digamos, ele para estreando numa eleição como na linha de frente, como ator principal e não como ator coadjuvante? Olha, eu sempre falei para você e para os ouvintes, ninguém é pré-candidato de si próprio, né? Então, a gente tem que ouvir a população, a gente tem que ouvir, ver pesquisa, ver se o partido realmente nos quer como candidato. Partido, né? Então, partido quer. Então, a gente vai fazer uma análise, sim, a gente já lançou pesquisas aqui na cidade. E o meu nome está à disposição, eu sou um soldado do partido, né? Eu não sou um cara, não vou ser o maior e nem o menor do partido. Nós temos um partido de pessoas iguais. Se, né? o senhor se sente hoje com bagagem, com conhecimento, com capacidade para administrar a Farroupilha? Eu digo uma coisa, eu estou completando esse ano 20 anos de... que eu faço parte na gestão pública, né? Ou como vereador ou como funcionário da prefeitura. Então, preparado, eu acho que ninguém está preparado, mas eu tenho muito conhecimento, sim. Vivi como secretário de agricultura, vivi como secretário de obras, fui vereador de oposição, de situação. Então, eu acho que tem uma bagagem, sim, para contribuir para a comunidade farroupilhense. Agora depende, sim, da comunidade, depende do partido, depende de uma conjuntura partidária. Então, o meu nome está à disposição, sim, para a comunidade. Se o pessoal assim entender, eu estou à disposição, né? Então, eu não sou uma pessoa que sei tudo, né? Mas se a gente se cercar com pessoas boas e do bem,
escola, a gente faz uma boa gestão com tranquilamente. Paparico, o privilégio de ter o Fernando Silvestrinho nas fileiras do PL. Boa noite, boa tarde, Farroupilha, boa tarde a todos os amigos que acompanham o programa. E dizer que eu vou responder melhor a pergunta. O Fernando está preparadíssimo para ser prefeito. Começou nas categorias de base, né? É um homem que tem uma vida pessoal bonita, né? Um homem que tem família, que tem respeito pelas pessoas, pela vida, e também tem trato com o ente público. E nesse momento em que as pessoas estão esperando, presidente Balsani, Barbachan, novidades na política, o Partido Liberal vai apresentar um grande projeto de governo. Baseado inicialmente, nós conversamos durante muitos meses atrás, que afirmamos agora, na eficiência da gestão pública. E não falo aqui um deputado que é um deputado que fez gestão como prefeito de São João da Urtiga, conhecido no Brasil como um prefeito de um secretário só, e as pessoas querem isso. Nós precisamos fazer gestão. O empresário, o trabalhador, não aguenta mais pagar a conta, e nós precisamos fazer gestão nos municípios, precisamos fazer gestão no estado, e aqui em Farroupilha não tenho dúvidas, quem acompanha o programa de rádio, nós vamos apresentar o mais audacioso plano de governo para governar Farroupilha. E o Fernando será um grande prefeito. Está preparadíssimo, tem um apoio meu como deputado estadual, um apoio do deputado federal Giovanni Cherini, presidente do nosso partido no estado. E mais, Farroupilha será uma cidade, vamos dizer o quê? Pioneira na gestão do Partido Liberal. Terá a atenção do nosso partido, tanto a nível federal, tanto quanto no estado. Paparico, dá para garantir também toda a estrutura do PL auxiliando uma candidatura, lançando uma candidatura a prefeito e também com uma grande nominata para vereadores? Com certeza, nós temos aí, Rogério, nós temos aí já candidatos a mais. Nós vamos ter que ter dentro do nosso grupo, Fernando, uma comissão para selecionar, inclusive, os candidatos. Essa é a realidade. Nós temos uma nominata completa, cheia de candidatos a vereadores qualificadíssimos, que representam todas as classes sociais de Farroupilha, que representam a sociedade no seu todo, e que vai dar o aporte necessário para o Fernando fazer um grande mandato e ganhar a eleição. Vamos baixar uma palinha rápida. Inclusive, em nome do deputado Giovanni Cherini, 100% do apoio para o pessoal de Farroupilha, que está construindo um belo partido aqui, e ele está ao lado de Farroupilha, que Cherini é parceiro incondicional do nosso partido como um todo, e ele representando o nosso estado aqui, pode ter certeza que ele vai estar dentro do projeto do Fernando aqui em Farroupilha. Balsani, algo importante que o senhor queira passar para a população? É um orgulho hoje pro grupo do PL, que hoje ter ele na ficha, assinou a ficha no PL. Hoje temos oficial vereador do PL, presidente da Câmara do PL e pré-candidato a prefeito do PL. Então, para mim é um orgulho ser o coordenador desse partido, com o grupo, sim, e temos aval para ele total para. Repete, quantos pré-candidatos hoje a vereador? Hoje eu já tenho 33 pré-candidatos. Muito bom. Fernando, por causa do tempo aqui, fechar. Paparico, parece com mais tempo. Sim. Babachão, o Cherini, a gente admira o Cherini a longa data. Eu gostaria de ouvir, tem essa dobradinha hoje, ou um quarteto aqui com essa turma aqui, com o Cherini também. Muito obrigado. Fernando Silvestrinho, passa informações para a comunidade aí. O que o senhor gostaria de repassar? Porque a gente, em cima de fatos, de comentários, o Fernando pode ser vice do Fabiano Feltrin para candidato do PP. Passa real para nós aí. No momento, agora, existe muita especulação. Então, é normal todos os partidos colocar o seu pré-candidato a prefeito e vice. Então, a gente respeita todos os partidos. Eu tenho eu sempre digo, a política é uma arte de se relacionar, né, com a população e com os políticos. Eu tenho um bom relacionamento com todos os partidos políticos aqui de Farroupilha e com todos os vereadores lá na Câmara Municipal de Vereadores. Então, claro que a gente não pode ser candidato, pré-candidato com um partido só, não ganha uma eleição, mas nós estamos abertos sim a conversar com todos os partidos, a dialogar, e que nem os meus colegas falaram, meu nome está à disposição, sim, né? Estou me preparando
E se for necessário ser pré-candidato a prefeito, serei pré-candidato a prefeito, sim. Presidente Silvestrin, da Câmara de Vereadores, se filiando hoje ao PL, muito obrigado, Paparico, Balsani, Bavachan, muito obrigado aqui, um abraço pro Cherini. Paparico, cumprimentos pelo trabalho, apareça com mais tempo aí, tá bom? Senhor... Que a gente esperava hoje vocês às 6, tá? Não é? Não é? Não é? Faltando abraço. Tempo. Gente, muito obrigado, Voz do Brasil tá chegando, até amanhã. Olha, 19 horas.